Olá, meu querido, minha querida irmã. Que bom, né? Que prazer, que alegria estar mais uma vez com você, né? Pensando, meditando sobre essa família, sobre a nossa família, né? Que é algo extraordinariamente comum, algo que o próprio Deus criou. E continuando aqui o Salmo 128, eu gostaria de falar então agora a respeito das mulheres, das esposas e dos filhos. E eu gostaria então de falar sobre o verso 3 e 4, mas principalmente o 3. Diz assim: Tua esposa no interior da sua casa será como a videira frutífera, teus filhos como rebentos da oliveira à roda da tua mesa. Eis como será abençoado o homem que teme ao Senhor. Perceba, meu irmão, que esse salmo começou falando sobre o temor do Senhor, né? Do homem, o cabeça da família. Aquele que teme a Deus é bem-aventurado, né? E agora, uma das consequências de ser bem-aventurado, de ter uma família que teme a Deus, de ter um marido, um esposo, um homem que teme a Deus, agora é o papel da esposa e dos filhos. E o salmista fala que no interior da sua casa será como uma videira frutífera. Ou seja, meus irmãos, a mulher, ela tem uma característica de trazer alegria à família. Ela deve alegrar o seu lar. Ela, podemos dizer que ela deve ser um bom perfume, um aroma suave no seu lar. Ela tem que promover a alegria entre o marido e ela, entre ela e os filhos e entre a família toda. Agora a minha pergunta é para você, esposa e mãe. Você tem promovido a alegria no seu lar? Você tem se esforçado para viver em um ambiente agradável, um ambiente feliz? Isso é uma consequência de uma família bem-aventurada, uma família que teme a Deus. Então, quando Cristo é o centro do nosso lar, nós começamos a nos alinhar com os propósitos de Deus para a nossa família. E um desses propósitos é que a esposa promova alegria no seu lar. E os filhos são como rebentos de oliveira à roda de sua mesa. A oliveira é da onde vem o azeite, né? Era um símbolo também de alegria, mas um símbolo de valor. Né? Então a gente pode entender como os filhos sendo a força e o valor da família. Né? Pensando numa refeição à mesa, onde nós estamos comendo e conversando, e os filhos são algo que nós valorizamos muito, e eles devem ter essa posição na nossa família. Eles também devem honrar o seu pai e a sua mãe. E honrar o pai e mãe, você que é filho e filha, não é só obedecer, mas é valorizar, considerar os conselhos da sua mãe e do seu pai. Então, meus irmãos, veja que Deus estabeleceu um propósito para a família, estabeleceu papéis, o homem como cabeça, a mulher se sujeitando, se submetendo, trazendo alegria, e o filho honrando seu pai e sua mãe, sendo o valor dessa família. Essa é uma família extraordinariamente comum. É isso que a Bíblia nos ensina. Você tem uma família extraordinariamente comum? Você se alegra nisso? Mãe, seja uma alegria para o seu lar. Filhos, honrem os seus pais. Obedeçam, valorizem, considerem os conselhos deles. Deus abençoe. Eu espero que a sua família seja uma família que teme a Deus e bem-aventurada. Um grande abraço.